no muro da nossa casa. Minha mãe falava algumas coisas, mas evitava muito. Foi se tornando uma pessoa muito silenciosa em relação a isso. Foi a prisão da minha mãe grávida de mim. É impressionante como não há tortura sobre o corpo da mulher que não jogue com a questão da sexualidade do erótico. Eu fui buscar o arquivo no DOPS, quando dá anistia o arquivo dela e do meu pai. Meu pai não quis ir. A gente amenizou a escravidão, como se, amenizou a ditadura, como se. Pela primeira vez, tem arquivo público que está romanceado através da boca das personagens. É uma, quase uma dramaturgia, são só duas vozes, é só diálogo. É a única faculdade em que a prática não está ligada à teoria. Escrever não é explicar. Eu sempre quis escrever. E ela falou assim, eu quero que você venha aqui dormir comigo. Ela já sabia que ia morrer naquela noite.